Fala aí pessoal, tudo certinho com vocês? Aqui quem tá falando é o Fernando e hoje eu vou mostrar pra vocês mais um CD de K-Pop. O que eu vou mostrar pra vocês hoje é o 4th álbum do 2PM. Eu comprei junto com o 3rd álbum, Ground, e eu pedi pelo K-Town For You. Eles lançaram este álbum agora em setembro. Foi final de setembro, não, final de setembro não. Final de agosto, começo de setembro, mais ou menos. E é o 4th álbum deles. Eles estavam marcados para fazer comeback já. E ele é chamado de Mitingo Anya Go Crazy. Que o MV também tem o mesmo nome. Ele é todo nesse conceito party, né? A música é muito boa, gente. Já foi lançado um single japonês, logo em seguida, com o mesmo nome. Quer dizer, quase o mesmo nome, né? Chama Midaretemina. E esse álbum também vem em duas versões. Vem essa versão normal e vem a versão também Grand Edition, que é tipo o mesmo conceito da outra Grand Edition do 3rd álbum, né? Dois CDs, tudo. E o packing, só que o packing da Grand Edition deste CD é muito bonito. Ele é todo assim, colorido, bem bacana. Bem party mesmo. Esse álbum, na minha opinião, tá bem melhor que o segundo, que o terceiro álbum, e vale bem mais a pena. Então aqui, gente, ele tá um pouco pegando reflexo, mas é por causa que ele vem no slipcase, né? Mas aqui ele tá escrito, né, o nome do álbum, 2PM, 4th álbum. Aqui a gente tem a lateral dele. E aqui a tracklist composta por 11 músicas. Só que aqui ele contém ainda remakes de músicas japonesas. Então a gente tem Beautiful, Korean version, e I'm Your Man, Korean version, que é uma música antiguíssima. Antiguíssima, tô exagerando, né? Tipo, são 3 anos, é de 2011, é o segundo single deles, I'm Your Man, que eles performaram também. É uma coisa meio que... a coreografia já estava pronta e o figurino já estava pronto, então era só mandar, né, com letras novas. Provavelmente é uma coisa meio... não preguiça, né, mas é para não, assim, dar muito trabalho para eles terem... deixar eles populares também, né, mas enfim. É uma música bem, bem legal, uma das minhas músicas favoritas japonesas dele. Então, aqui a gente tem... o álbum, olha ali, em slipcase. A gente tira assim. Ele é bem difícil de tirar. E aqui a gente tem no slipcase detalhes em bolinhas rosa, né? Que ficam bolinhas e quadradinhos. Que ficam por todo o álbum. Que, aliás, não é bolinha, é só triângulo. Nossa, eu tô mal, gente. É só triângulos. São só triângulos. Que eles ficam pelo... todo o álbum atrás, né? Pelo menos. Aí aqui atrás a gente tem a mesma coisa. E a gente tem triangulinhos também. Aí aqui na frente a gente tem o nome. Meio que estampado aqui. Só que bem apagado. Só dá pra ver a... o reflexo aqui, né? E aqui 2PM 4th álbum. Aqui dentro a gente tem já o CD. Uma arte bem bacana, né? Eles estão assim, a dança, essa música é muito divertida. A dança é muito divertida. Os meninos se assim, voltaram meio que no tempo. Não regressar assim em qualidade, né? Mas voltaram um tempo assim que eles estavam debutando, porque é muito divertida essa música. Deu meio um feeling de GOT7, né? Mas acontece. Aqui a gente tem um photobook. Algumas fotos bem bonitas, né? Tipo party. O MV tem duas versões. Versão party e versão dance. Que foi lançado pra essa música. Aí tem um carneiro. Em várias partes do MV Party Version.
aqui os triangulinhos cor de rosa. Aqui advertisement. Aqui o carneiro de novo. O young. Ok. Junho. Eu não sei como é que eles pintam o cabelo dos meninos tão rápido. Porque em umas performances eles estão de cabelos coloridos, outras performances de cabelo preto. Só o Chansung, que a maioria das performances tá loiro. Que não é o caso aqui, né? Mikan. Adelaide Festival. March 2012. Nossa, muito antigo, né, gente? Taekyung. Eu compraria a Grand Edition só pelo packing, viu, gente? Porque é muito bacana, é muito bonita. Mas como eu falei, né, eu não sou tão fã assim de PM, então pra mim não vale tanto a pena. Aqui a gente tem os mini... ressaca, né? Na verdade, ressaca todos maquiados e bem vestidos. Go Crazy, Chansung, Woyeon. Junho. Puff, esse puff parece ser muito gostoso de deitar. Aqui letras em cor de rosa, neon, tipo canetinhas de festas, tipo aquelas glows party, sabe? Que você tem canetinhas, você escrevendo na roupa e elas ficam brilhando no escuro, na luz negra, tudo. É tipo isso. She's my girl. Aqui são todas as letras. Mais letras. E aqui os outros três meninos. Ali tava escrito Go Crazy. Aqui Mitingo Anya. Com Taekyung, Mikun e o Junkei. No bar. Vindo todas. Bem loucos. Da cabeça. E essa aqui é a última página. Nossa, dá até uma dor no olho olhar pra isso. Aqui tem Thanks to dos meninos. Taekyung sempre é o que menos escreve e agradece, né? Não que ele não tenha ninguém pra agradecer, mas ele é bem direto. Aqui a gente tem o staff, como sempre também. Staff de todos os países que a JYP está instalada. E aqui a última página. E é isso. Bom, esse álbum, como eu já disse, ele me agradou bem mais que o terceiro. E realmente ele está bem melhor que o terceiro álbum. Tanto que eu já escutei ele bastante. E eu recomendo muito esse álbum para vocês. Então é isso aí, pessoal, fica aqui minha dica. Fourth album do 2PM, Go Crazy, Mitingo Anya. Quem curtiu, dá um curtir aqui embaixo, se inscreve aqui no meu canal aqui embaixo também para mais vídeos. Qualquer críticas, dúvidas, sugestões, estou aberto para isso. Pode mandar uma mensagem, pode mandar um comentário aqui embaixo, que assim que puder eu leio e respondo a vocês. Na descrição do vídeo estarão os links para as fotos da minha coleção. Quem tiver pedidos de reviews dos meus CDs, da minha coleção que eu ainda não tenha feito, por favor, pode pedir também, que assim que puder eu providencio isso pra vocês. Continuo a incentivar quem puder comprar as coisas dos seus artistas favoritos, pra ajudá-los, por favor, façam isso. E quem puder me ajudar na divulgação deste vídeo também, por favor, adicione este vídeo aos favoritos do YouTube e também... compartilhe nas redes sociais.
Então é isso, pessoal, eu vou ficando por aqui. Nos vemos nos próximos vídeos. Muito obrigado por assistir, valeu. E falou, até a próxima. Bye bye, fui.